Muito boa tarde a todos. Vou ter muito gosto em comunicar convosco, os meus colegas também. Foram ambos de uma persistência, um entusiasmo e de um interesse para fazermos isto aqui hoje, que é fantástico. O calçado e o vestuário representam 20% do total do emprego de toda a indústria transformadora portuguesa. O Luís Onofre é, porventura, o maior estilista português. O César é um dos maiores empresários portugueses do setor têxtil, vestuário. Eu acho que é muito interessante trazer à universidade estas experiências.